Então, boa tarde. Nós viemos ver o nosso parceiro preferencial nas tours de bicicleta no Algarve e temos connosco o Ricardo, que é o dono desta empresa, da Bike Sul. Obrigado. Que já está neste negócio também há bastante tempo, que se conhece muito bem os treks, tem bicicletas maravilhosas e é disso que vamos falar hoje. E para além disso, nas self-guided temos sempre a possibilidade de fazer um suporte com carrinha, caso seja necessário em algum momento o cliente precise da assistência durante o percurso. Ricardo, boa tarde. Boa tarde. Muito obrigada por nos receberes, muito obrigada pela parceria. Gostava que nos explicasses um bocadinho, para esta tour que nós temos no Algarve, junto à costa, a bicicleta base, não é, que nós oferecemos na tour. Sim, estas são as nossas bicicletas de base, é uma bicicleta em alumínio, relativamente leve, já com travões de disco hidráulicos, o que também aumenta bastante a segurança ao utilizador. Para além disso, vem equipada sempre com uma rack atrás que dá para transportar bagagem e eventualmente para levar uma garrafa de água ou alguma coisa mais que faça falta. Também tem uma suspensão que aumenta o conforto da bicicleta. E é possível, exatamente, um bom sling, é possível ajustar em termos de conforto, isto ao utilizador é muito importante. Sem dúvida, esta é a bicicleta indicada para o tipo de terreno que nós temos, que são ecovia, portanto, sim, terra batida. Sim, é um terreno que não é muito, com desníveis muito acentuados, que tem um tipo de piso também mais ciclável e logo também com este tipo de pneus, este tipo de bicicleta, a mobilidade fica facilitada. Ok, a seguir vamos ver então as bicicletas, o upgrade para a bicicleta elétrica de Touring.